De agora em diante, todos os dias vão ser um pesadelo. Eles vão ser provocadores e aterrorizantes. Vocês não podem me deter nem me fazer desaparecer. Amado pai, eu o adoro verdadeiramente. O senhor sempre nos abraçará com amor, mesmo que este nos falte. Permita-nos agradecer novamente pela sua bondade. O que a gente fez com a Tomã? Então você planejou tudo? Isso não é coincidência. Da extremidade do tabuleiro até o meio. É uma batalha silenciosa, mas é muito intensa. Eu gostei disso. Pai, me arrependi de tudo o que fiz com você. Você não vai pro céu, mas eu ainda vou. Porque sua vida vai ser um inferno. Você se aproximou de mim de propósito? Quero ficar do seu lado. Mate meu marido. Eu achei que você iria viver uma vida de merda, mas eu tô muito impressionada. Todos cometem erros quando são crianças. E é por isso que você devia ter morrido! Vamos murchar. E vamos morrer juntas. E dependendo do lado que Deus estiver, vai ser castigo ou julgamento. Eu vou ser o seu carrasco. Eu entendo o peso da sua raiva, Tomoe. Porque eu já me rastejei também. Você devia rezar pra mim. Que demais. A minha corrupção moral. E a sua destruição. Welcome to...